Né, Braia? Aí, eu falei, Braia, cuida do carrinho, senão você vai quebrar. Não foi. Você que pisou em cima. Mas pra mim isso foi bom. Por quê? Graças a esse carrinho que só quebrou a lataria ali, a carcaça, o resto tá tudo funcionando. Inclusive o controle dele tá aqui, comigo aqui. Eu consegui fazer o meu robozinho espião do canal. O que você achou, Brian? Meu robozinho espião, da hora? Deixa eu mostrar. Cadê? Cadê a parte do carrinho aqui, ó? Olha, que bonitão, ó. Ó, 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 ó. Olha, olha, ó, ó. Não tem aqui, né? 60... R$4,00 pra nada. Mas aí virou o quê? Olha o que que virou. Olha o que que virou. Isso aqui... Isso aqui é tecnologia de brasileiro, ó. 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 Isso aqui é o robozinho espião do meu canal. Ó. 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 Ó, meu robozinho espião, ó. Ó. Beleza, agora a gente pode provocar o Melo. Provocar sangue pra ele sentir o sangue do peixe. Deixa eu virar aqui. Do mar vai levar esse sangue lá, o Melo vai sentir o sangue e vai vir atrás da gente. Pessoal, quando eu quiser fazer um vídeo num lugar mais complicado, que eu não consigo entrar. Quando eu quiser fazer um vídeo num lugar meio complicado, que eu não consigo entrar, é só vir aqui, ó. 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 Só vir aqui. Esse aqui. Era uma vez um carrinho. Ah, então o que que eu vou fazer? Eu vou ligar. Tudo bem. Liguei. Deixa eu ver se a GoPro tá ligada. Tá. Ah, meu Deus do céu. Olha lá. Aí, liguei. Agora eu liguei. Acendeu a luz? Ó. Eu quis ir no lugar. Entendeu? Olha lá. Calma, calma, calma. E digamos que eu não entre. Aí meu robôzinho espião, o que ele faz? Ele vai entrar em ação, ó. Ó, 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 ó. Olha o robôzinho espião. Ó. Olha lá, aí ele entra em ação. Entendeu? Ó. Aí ele filma tudo pra mim. Entendeu? Entendeu? Bra! É. Obrigado! R$64,00. Caramba, olha lá. Top! Cara, cê é doido!
Isso aqui é, é tecnologia do brasileiro. Disponível no canal Jogo Top.